Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo no canal Gamer Lil Games. Caras, hoje voltamos com The Witcher 3 aqui no nosso canal e, meu, vou tentar fazer algo diferente aqui. Eu postei o vídeo da Iron Dight, né? Aliás, agradeço cada um de vocês que, putz, meu, o feedback positivo de vocês foi muito bacana. Obrigado! E, inclusive, né, teve um ou dois, duas ou três pessoas que comentaram que existe um meio de conseguirmos uma Iron Dight ou algo muito parecido com ela esteticamente, né, no jogo base, tá? E me falaram qual é a missão e tal, e eu tô nela. Eu quero ver, mano, se realmente é. Se for verdade, vai ser legal pra quem não tem a DLC, pegar uma espada que tem a mesma estética e tal, vai ser da hora. Mas antes de começarmos, já, meu, faz o berenguendem no botão do like, ajuda a gente, dá uma força. Vocês não têm ideia do quanto o like que vocês dão impulsiona o nosso trabalho. Se você ainda não for inscrito no canal, seja muito bem-vindo também. Se inscreva hoje e seja um membro ativo da nossa comunidade também. Então, caras, é o seguinte, ó. Vou mostrar pra vocês aqui no mapa. Eu tô em Novigrad, tá? E aqui em Novigrad, vocês vão ter esse... Cadê? Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Um quadro de avisos, olha só. Bem nesse local, ó. Aqui, se você não passou por aqui ainda, né? Se você já passou, provavelmente a missão já vai estar disponível pra você. Mas se você não passou, vem aqui e pegue, tá? É um contrato, na verdade, um contrato de bruxo. Vamos lá. Cadê? Aqui, ó. Contrato... Prazeres letais. Geralt avistou algo no quadro de avisos da cidade que o intrigou. Manter a paz em Novigrad não precisa ser um único problema da guarda da cidade. Beleza, bora lá e vamos ver qual é que é, meu. Ora, ora, outra aberração. Ué. Vim falar do contrato. Oh, bem, uma patrulha noturna foi massacrada. Eram homens fortes, todos armados até os dentes. Deve ter sido uma fera. Deve? O que faz você achar isso? Se você visse os cadáveres... Os cadáveres foram enterrados? Onde? A ordem era para queimá-los. O nosso médico deveria dar uma olhada antes. Fale com ele, ele está nas docas agora. Verei o que posso fazer. Nós pagamos? Os rapazes e eu juntamos o que tínhamos para uma recompensa. Melhor ainda, né? Beleza, vamos lá. Já cansei de viver. Acho... Você é o médico. Com o que posso ajudar? Ai, que da hora. Estou investigando os guardas mortos. Ouvi dizer que você fez as autópsias. Os amigos deles te contrataram? Que bom. Fico feliz em ajudar. Encontrou alguma marca de garra nos cadáveres? Presas, não. Garras, não exatamente. Só arranhões. De unhas, provavelmente. Das suas aventuras com prostitutas. O último cadáver, onde ele foi encontrado? Em um beco junto à rua que vai das docas ao distrito dos bordéis. Alguém o deixou lá no meio da noite. Preciso examinar aquele local. Ouvi dizer que os corpos foram dissecados. Você também acha que uma fera os matou? Eu não. Os corpos foram desidratados, mas quem sabe tentaram pegar um mago que lançou um feitiço horrível sobre eles. Foi desidratação? Um mago? Não exatamente. Embora eu não saiba ao que comparar isso. Obrigado. Tenho que ir ver o local onde foram encontrados. Boa sorte.
Ok. Examine a cena do crime. Usando o sentido de bruxo, beleza. Carpeado. Bora. Galera, eu tô curtindo tanto, cara. Tô curtindo tanto trazer esse tipo de game pro canal. Vocês eu acho que já perceberam, né? Cara, é muito bom, é muito gostoso, né? É um game que eu sempre curti. Infelizmente, eu tinha medo, né, de trazer, da galera não curtir o game e tal. E, pô, o feedback de vocês hoje tá sendo tão grande, tão positivo. Eu devia ter trazido isso antes. Ou não, né? Agora que a série tá no hype do povo, talvez tenha sido melhor esperar mesmo. Mas, pô, tô gostando do resultado. Obrigado, pessoal. Obrigado mesmo. Encontrados aqui. É melhor procurar por pistas. Algo estranho. Aqui. Cascos, certamente. Ferradura. Não conheço cavalos que andem sobre duas patas. É um sátiro? Pode ser um sátiro, né? As evidências apontam para Kate aleijada. Kate aleijada? Opa. Será que tem um outro lugar para entrar? Aqui. Certamente. Estou muito entediada. Quem é a Kate aleijada? Às vezes, a vida não é nada fácil. Ah, esse aí é tão gostoso que aposto que ele não consegue parar de se tocar. Nem por todo o ouro. Ei, de Novigrad. Bonitão. Com você. E aí? Ah, não, não é aqui. É mais pra cima. Cara, os diálogos desse game é inacreditável, né? Muito bizarro. Beleza, cadê? Não, é pra baixo. Fale com o proprietário do bordel. Ok, fale com o proprietário do bordel. Dá pra ver na sua cara. Estou entediado. E quem é? Calma. Aqui. Pronto, o apocalipse começou. Um bruxo entrou no meu puteiro. Qual é o problema? O problema é você. Todo mundo sabe que bruxos são aberrações, mutantes, anormais. Isso aqui é um puteiro decente pra putas com princípios. Bom, abre logo o bico. Aí dentro dessa calça tem as mesmas partes que de um cara normal? Da última vez que olhei, estava tudo no lugar certo. Boa. Ouviu falar dos assassinatos? Dos guardas? Muitos morrem por aqui. É o prazer que os mata. Está mentindo, eu sei. O rastro do assassino traz aqui. Eu não vou ficar ouvindo de você. Se você for o rastreador que diz ser, pode conseguir sozinho passar bem. Uau! Preciso dar uma olhada lá fora. Ok. Cavala, nada, né? Tá bom, vamos lá. Eu poderia ter enfeitiçado ela, mas eu não tenho o nível necessário, vocês viram? Mano, é pra investigar o bordel. Estou entediada. Ah, você é daqueles vulgares. Dá pra ver na sua cara. Ou é pra dar a volta? Eu acho que é pra dar a volta, mano. Vamos dar a volta. Frasco de perfume vazio. Caro. A vizinhança é meio pobretona pra isso. Ok. Vamos lá, vamos seguir o perfume. A vizinhança é meio pobretona.
Olha ali, ó. Estou de olho em você. Isto. Não é normal. Onde estou? Viu algo estranho por aqui? Algo alarmante? Eu estava na casa. Naquela? Acho que sim. Desculpe, mas preciso descansar. Encantado por uma súcubo, preciso entrar naquela casa e ver o que há dentro. Opa! Súcubo. Trancado também. Caramba, velho. Um bruxo? O que busca causador de dor? Trancado. Aqui. Mano, é tudo trancado, velho. Aê. Com certeza tô procurando alguma fera, né, meu? Ah, olha aí. Bora. Chegamos. É lá embaixo. Ih, olha aí. É um sátiro mesmo. Quem é você? Súcubo, né? Já ouviu falar em bruxos? Você veio me matar? É, quero conversar. Não sei. Quero conversar primeiro. Por que você matou os guardas? Eu fui descuidada. Deixei que me pegassem de surpresa. Eles queriam me matar. Tive que me defender. É isso? Não há uma história de amolecer coração sobre o ódio que os humanos sentem por tudo que é diferente e estranho. Eu não costumo mentir. Também não mato sem razão. Não, eu não posso matar, porque já me falaram, né? Que se matar ela, eu não ganho a espada. Então, sai da cidade. Precisa ir embora da cidade. E se eu não for? Vou ter que te matar. Eu detesto mudanças. Que idiota que eu fui ao cair em uma emboscada. Deixei que me pegassem de surpresa. Vou ter que mentir sobre te matar. Normalmente eu levo um troféu. Está bem. Pegue isso e isto, porque eu estou furiosa com você. Embora eu me acalme uma vez que estiver longe deste lugar. Ok. Olha ali, uma espada. Bom, não terminamos ainda, né? Vamos até o fim. Depois a gente olha o item. Não me pareceu muito com a Iron Dite, não, mas... Tá, vamos até o final, vamos ver. Você parece bem suspeito. Os guardas foram mortos por uma súcubo. Súcubo? Em Novigrad? Como? Que a luz do fogo eterno proteja a cidade. Deve ter apagado algumas vezes. Seja como for, a súcubo não vai mais machucar ninguém. Eis a prova. Trabalho de mestre, bruxo. E aqui está a sua recompensa, como prometi. Passar bem. Terminou? Tá, terminou. Vamos dar uma olhada então, né? Essa aqui? É essa aqui, pessoal?
Deixa eu ver mais de perto. Ah, ó. Tá, o formato é igual, ok. Ela tem aqui, sim, dois... É dois lobos, será? Deixa eu pegar ela de novo. O zoom não vai mais que isso, mas eu acho que é dois lobos, né? E também o formato ali em V. É. É, não é... Tá bom, vai. Ok, aceitável, vai, aceitável. É, ela é uma espada relíquia. Legal. É, o seu nome é Malgrim. Espada de prata. No meu caso, ela veio aí com de 220 a 268 de dano. Mais 5% de intensidade do sinal Quen. Mais 5% de intensidade do sinal Irden. Mais 1% de experiência adicional contra monstros. E ela possui aí nativo 3 slots para você poder colocar runas, encantamentos e tal. Nível necessário, pra mim, ela apareceu aqui nível 14, tá? Então tá aí, caras, olha aí, ó. A espada que a galera falou aí que é parecida com a Iron Dice, tem sua semelhança, sim, mas... É diferente. Tá bom? Galera, é isso, tá? Obrigado a galera que deixou a dica, de qualquer forma, pô, mano, é mais um conteúdo no canal, foi muito legal a gente vir tirar a prova, né? E de qualquer forma aí, ó, tá valendo, né? Pessoal, não se esqueçam de deixar o like aqui no vídeo. E se você também não é inscrito, volto a dizer, se inscreva no canal. É muito importante que você faça parte. Opa, para de cutucar aqui. Faça parte da nossa família, tá bom? Me siga no Twitter também, tá? Tô te esperando lá. Vai ser um prazer a gente conversar. Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!